Qual é a sua faculdade, gata? UFRRJ, a Rural. A Rural, a de Seropédica. Essa é a mais safada de todas. Um abraço pro pessoal de Seropédica que me segue, porque tem muita gente. Não à toa, eu lembro do nome dessa faculdade aí, desgraçado. Você tem que vir aqui pro Rio pra eu te levar numa chopada. Nossa, com certeza não. Assim, se Deus é por mim e ele não parece ser, ele não vai me permitir que eu faça uma injúria contra a minha própria vida como essa aí, ó. Ó, eu tenho 18 anos. Eu me mudei esse ano pra morar sozinha. Puta que pariu, só piora. A minha mãe também é crente, muito crente. Então, comecei a sair esse ano. Fumei maconha esse ano também. Eu faço parte da comunidade da Brava, do Verde agora. Beijo a todos. Eu moro em Petrolina. Eu moro em um dos bairros mais longe de Petrolina. E a faculdade é em Juazeiro, lá na Orla de Juazeiro. Eu tenho que sair de casa 4h40 para chegar no centro de Petrolina 5h10, pegar um ônibus 5h58 para chegar 6h10 em Juazeiro. Eu tô até arrependido de ter atendido você em primeiro lugar, porque assim, puta que vai ser muito complicado ultrapassar essa história aqui, gente. A gente tá lidando. Bem que dizem que o influenciador, ele atrai o público que é parecido com ele, entendeu? Eu odeio ser pobre. Amigo, é triste, pô. É triste. E É muito que triste. inferno. Olha, sabe o que é mais triste? É você arranjar, tipo assim, você paquera uma pessoa e a pessoa morar do outro lado da cidade e você não tem condição de ir ver ela, pô. É mais triste ainda. Você fica aqui, pô. Ó, tudo é negado, Não, amigo. mas o que é que eu Tudo é faço? Aí negado você acha agora. que com R$ 200 do auxílio da faculdade eu invisto com livro? Não dá pra comprar livro. A gente chegou agora na questão Nath Finanças, que é assim, vamos pensar em investimento. Como você faz para R$ 200 renderem, né? Você aplica em ações, você coloca no Tesouro Direto. Rapaz, a única ação que eu tô investindo é em mim mesmo, no meu bucho, porque o negócio não tá rede não, pai. Véi, eu fui comprar um livro de Platão, um livro, um único livro, R$ 150. Eu digo, sim, eu vou ficar só com R$ 50 pro resto do fim do mês. Aí, 30 conto eu corto de cabelo, vou ficar com 20. Não tem mais nada. Ó, galera, tá foda. Hoje disse que a gente começou com o nosso pé esquerdo, porque assim, ó, meu Deus, meu Deus, eu Oh, tô. amigo, não é fácil, não é fácil. Eu ia dizer que meu auxílio foi negado, mas aí para ir para a faculdade, que é em outra cidade, eu tenho que pagar um carro particular, porque a prefeitura daqui da cidade não oferece. Pelo menos o RU eu tenho, eu posso com ele. Meu auxílio foi negado. E aí, porque para pobre toda tomada de cu é pouca, né? Eu tive que arrancar os dois sisos de baixo, porque tava me doendo muito. Particular, né? Porque também não consegui. O dentista de graça. E aí, um dia eu tava na academia e eu quebrei o espelho da academia. E o dono da academia me fez pagar o espelho. Eu me sinto só o cu que recebeu pomada de micose pra ser comigo. Amor de minha vida. Ai, espera aí um pouquinho. Como você quebrou o espelho da academia assim? Só por curiosidade. Só um adendo. A academia é muito pequena que eu tava fazendo. E aí, o espaço que tinha para eu fazer a elevação pélvica era simplesmente ali, muito, numa distância muito perigosa do espelho. Mas eu não observei isso, não. Porque se você percebeu o nome do meu Twitter, ele condiz muito com a minha vida, né? Lesa não, é só somente distraída. E aí, eu fui fazer, montei a barrinha lá, né? E eu pedi um rapaz para me ajudar. O rapaz também não percebeu. Aparentemente o rapaz também era distraído. Aí quando eu levantei, a barra encostou no final do espelho só encostou, não bateu, não fez pof com força não. Só fez tuque. Foi o suficiente, então, para uma grande tragédia mundial. Eu tô já fazendo um piquedê. Ô, meus irmãos, fazer um mutirão, me ajuda aí.
Eu fico imaginando, se alguém quebrasse um espelho lá da academia na minha frente, eu acho que eu talvez não daria tanta risada quanto eu dei aqui, porque eu ia ficar um pouco preocupado, né, pessoalmente. Mas, ao mesmo tempo, seria um dos melhores momentos que eu ia viver naquela academia. Então, eu estou torcendo para alguém com mais condições do que você, no caso, que quebre o espelho lá da academia. Talvez eu mesmo, com minhas próprias mãos. Se vocês prometerem que vão fazer um pick day para mim, pagar o espelho da academia, eu mesmo vou lá e quebro o espelho da academia. Com um peso. Poxa, obrigada aí. Mas não precisa quebrar, não. É caro. Já te disseram que o espelho é caro? É caro, minha filha. Quanto foi o espelho? Você fez um orçamento? R$750. Puta que o pariu! Eu acho que assim, ó, eu sou uma pessoa que já tive essa experiência algumas vezes na minha vida, de viajar assim pra muito longe pra ver alguém que eu não conhecia direito. E eu acho que uma semana é realmente um tempo excelente. Porque uma semana dá tempo de você construir uma relação, ter conforto, mas não ser chato. E aí fica um gostinho de quero mais, que é melhor do que um gostinho de meu Deus, quando essa pessoa vai embora da minha casa. Pronto, é isso. Acabou. Eu não vou contestar Hawking em nada, porque... eu ia dizer por quê, já acompanhei e stalkei muito a vida desse homem. E sei as relações, não sei, né, quem foram, mas todo mundo que segue Hawking sabe... A boazinha do de São Paulo. Ei, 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 por favor. Eu não sou o objeto de estudo desse. Ei, vamos, deixa abaixo. Que é isso? O que é isso? É fã ou é hater? Vamos ficar em paz, pessoal. Continue. Aí a mulher me largou, eu morava com ela, né? Aí eu falei, porra, vou me sair, vou ser, tipo, cavaleiro, né? Vou me sair da casa. E fiquei perdido, né, na faculdade, último ano de faculdade, começando o TCC, tomei um pé na bunda, aí vim parar numa república. Eu, acostumado a morar com mais 3 pessoas, tô morando com 10 cabeças, numa casa com tudo compartilhado, inclusive as dor de cabeça. É horrível. Não, é uma desgraça, rapaz, é uma desgraça. Aí, já não basta o dono da casa todo mês esquecer de pagar uma conta. Quando tem luz, não tem água. Quando tem água, não tem internet. E quando tem internet, tem água, não tem luz, ou então a porta do banheiro caiu, se ligou? Daí, eu, por estresse e por pressão social de meus contemporâneos da casa, comecei a fumar. Paeiro, que só é desgraça, um atrás do outro, pan. E dando aula, como dou aula online, eu peguei a mania de desligar a câmera para fumar. E eu boto a culpa do cigarro na cidadã que me deu um pé na bunda. E nessa onda do cigarro artesanal, de fumando meu paeirinho, vai que eu perco emprego porque a mãe da aluna, a menina de 12 anos, eu esqueci de ligar a câmera no dia. E no momento me encontro desempregado com a internet. Mas você perdeu o emprego por causa disso? Claro. Como é que você tá dando aula pra uma criança fumando? Não, pô, mas aí também, né... Sim, a gente não vai, não tô querendo dizer que, né, coitado, muitas coisas aconteceram na sua vida. Não, mas se dá assim, mais segurança pra pessoa fumar durante a hora de aula. Não, perfeito, vai, eu não vou, eu vou tentar não tecer comentários,